Nona Dedê Mangabeira. Olha como tá florido de polícia aqui, ó. Caminhoneta ali, carro aqui, caminhoneta fazendo a volta ali, caminhoneta parada aqui. Vários policiais estão aqui também. Aqui na frente do muro tem muitos policiais aqui. Lá dentro tá cheio de policial. E também pessoas que não são da polícia, mas são vítimas. Vítimas de um assaltante. O que aconteceu? Comecinho da madrugada desta sexta-feira, Mangabeira 8, uma lanchonete. E aí, várias pessoas lanchando, comendo, se divertindo, bebendo. Chegou um rapaz e anunciou o assalto. Nós temos a imagem aí, quando ele chega, entra no seu assalto, com a pistola na mão, e levou várias coisas de várias pessoas que estavam na lanchonete. Inclusive até uma moto de um cliente, aquela moto ali, ó. Aquela moto, ele pegou a chave e fugiu com a moto. Foi embora. A moto de um cliente que estava na lanchonete. A polícia saiu, foi acionada, saiu em perseguição. E vocês podem ver aqui, ó, mostra aqui, Erivelto, a moto está arranhada. Para azar dele, sorte da polícia e dos clientes, ele deu uma derrapada, bateu no ônibus e caiu no local. A polícia, já em cima, em perseguição, o prendeu e trouxe aqui para a Nona Dedê. Você foi, assaltou o pessoal da lanchonete lá, Tiago? Não, assaltou não? Tem a declarar, não. E a moto, aquela moto era tua? Não. Por que tá? Tava mandando ir comprar bebida nela. O pessoal da lanchonete mandou você comprar bebida? O pessoal da lanchonete não, o boy que tava com ela. O boy que tava com ela? Oi. Aí tu foi comprar? Oi. E essa pistola aí é tua? Oxe, pistola de água. É não, tua? Mas você não assaltou a lanchonete ou assaltou? Ah, estão dizendo aí que foi. Estão dizendo que foi, né? Aí, o Tiago tá aqui, tá um pouco machucado, como eu falei, ó. A polícia teve que prendê-lo, levá-lo pro trauma, para socorrer também, é o trabalho da polícia, ela faz esse trabalho também, quando há uma perseguição que a pessoa cai ou se machuca, a polícia leva primeiro pro hospital, faz o tratamento de saúde, como vocês estão vendo aí, e depois traz para a delegacia. Fomos até o local do crime. E lá constatamos junto às câmeras, o filme de câmeras, que de fato foi ele. Tem bem nitidamente a filmagem completa, desde o momento em que eles chegam no estabelecimento, anunciam um assalto e deixam um local na moto de um cliente que lá estava. Da Nona Dedê, com a pistola do Hulk, que foi usada para assaltar uma lanchonete em Mangabeira 8, para o caso de polícia, repórter Ilomar Araújo.